O Brasil tem uma grande perda e se trata aí do apresentador Silvio Santos, o grande apresentador aí, acho que um dos maiores apresentadores aí da televisão brasileira. E é de se tirar assim o chapéu, um homem muito trabalhador, que se trata aí, né, do grande apresentador Silvio Santos, aonde a gente que acompanhamos, né, na maioria da trajetória do grande apresentador Silvio Santos, né, realmente todos nós que fizemos parte, de certa forma, todo mundo, todos nós, né, sentimos essa grande perda. Porque, de certa forma, um espelho, acho que para cada um de nós, cidadão, de nós que tanto assistimos aí esse apresentador, quantas alegrias ele trouxe, né, através aí da sua irreverência, das suas atitudes, da sua simplicidade. Silvio Santos realmente é o que ele passava pra gente, né? Uma grande simplicidade. Se tratava de um grande pai de família, né? Aonde até a questão, né, de sua ida, de sua partida, ele pensou, né? E fez aí, né? Pelo menos é o que a gente tem acompanhado e tem assistido, né? Nas grandes mídias, aonde até no seu momento de partida, ele pensou assim na divisão, né, para que não haja contenda entre a família. Então, a gente, de certa forma, se alegramos, né, de saber que o Silvio Santos, ele, além de um grande apresentador, também um grande homem, né, um pai de família, assim, exemplar, que vem, assim, de certa forma, traz grande exemplo para a grande multidão, né? Não só por o que ele era, mas sim pelo que ele representava, né, para todos nós, né? Além de um grande apresentador, um grande empresário, um dos homens mais ricos aqui do Brasil, ele também se preocupava, né, com a questão de sua casa, de sua família, né? E divide a sua herança, né, após tem essa preocupação de dividir, fazer a divisão dos bens para que não haja essa contenda, né? E deixa aí sua família, né, com certeza está muito triste, mas deixa também todos aí nessa questão financeira. Ele tem o prazer assim de pouca gente, né, fazer isso com seus filhos, e ele deixa isso bem dividido, e isso é muito bacana, né? Isso eu tenho certeza que traz muitas reflexões, né, para muita gente, né, o que deve ser feito numa família, também, né, além de apresentador, até na sua morte ele pensou. Então, fica aqui os nossos pêsames, né, para a família que está sofrendo, mas eu tenho certeza que também por trás do grande homem Silvio Santos, né, há grandes ensinamentos para a sua família. Família essa que com certeza vai levar o seu legado para frente, né? De pai para filho, de filho para netos, e que essa história ela perpetue por muitos e muitos anos, porque se seus filhos, seus netos, for pelo menos 80% de quem foi o Silvio Santos, eu tenho certeza que o SBT jamais será esquecido e vai perpetuar por muitos anos.